Nesse vídeo vamos conversar sobre os melhores provedores de e-mails focados em privacidade. O Gmail e a maioria das alternativas gratuitas que vemos por aí, como Outlook e Yahoo, não são muito amigáveis quando pensamos em privacidade. Porque não é novidade para ninguém que o Google e essas outras empresas, além de fornecerem softwares e serviços, também são empresas de publicidade online. Então, vamos encerrar esse ciclo e mudar de vez para um e-mail que protege a sua privacidade e segurança com o envio e armazenamento de e-mails com criptografia. E bora pro vídeo. Mas para esse top 5, além de considerar privacidade e segurança como principais, também vamos incluir aqui a usabilidade. Porque não adianta termos um e-mail muito bom se a gente não consegue usar. E por isso, nossas escolhas aqui serão para um público mais abrangente. E já vamos então para o nosso quinto colocado. Dos criadores do Startpage, um buscador focado em privacidade, temos o Startmail. Com uma interface bem agradável e moderna, o Startmail me surpreendeu bastante com a sua evolução. Ele possui uma variedade de funcionalidades nos seus dois planos, sendo um para uso pessoal e o outro para usar domínios personalizados. Geralmente também eles fazem promoções recorrentes, mas aqui vamos avaliar o preço base, tá? Por 60 dólares por ano, que na minha visão é bem salgado, principalmente para nós brasileiros, você leva 10 GB de armazenamento de e-mails, suporte ao PGP, armazenamento de e-mails criptografados, onde somente você tem acesso, e o que mais me surpreendeu, você pode criar quantos alias de e-mail você quiser. É isso aí mesmo, é ilimitado. De maneira bem simples, um alias de e-mail é um e-mail criado para um propósito específico. Quando você recebe um e-mail no Alias, ele é automaticamente redirecionado para sua caixa principal. Assim, você pode ter um e-mail para, sei lá, se inscrever em newsletters, outro para redes sociais, outras para as contas em sites e assim por diante. Ou se você quiser também segmentar cada vez mais isso daí, você pode ter um Alias, ou seja, um e-mail para cada site, aplicativo e redes sociais. E aqui uma sacada, caso haja algum vazamento de dados no site que você se inscreveu, você pode ficar tranquilo que o seu e-mail principal não será divulgado, mas sim o e-mail do Alias. Isso é realmente uma ferramenta muito poderosa de privacidade. Eu já comentei aqui no canal em um vídeo antigo falando sobre o Anonl, que é um serviço que traz a mesma ideia. Nesse caso, como você já tem isso integrado no próprio Startmail, seria muito desnecessário o uso do Anonl, o que é muito bom, né? E agora vamos para os pontos negativos do serviço. No Startmail não temos aplicativos para Android ou iOS, e o acesso precisa ser feito via navegador. Na documentação, eles recomendam a criação de um atalho ali na área de trabalho. Outro ponto é que nada no Startmail é open source. Não tem suporte também a calendário e respostas automáticas até o momento, mas já está no radar para desenvolvimento. E caso você queira usar um domínio personalizado, você precisa pagar mais por isso. Em geral, o Startmail é uma boa opção, trazendo uma ótima usabilidade, avaliando os pontos positivos e negativos que eu vou deixar aí na tela para vocês. Na quarta posição temos o Mailbox. Sediado na Alemanha, o Mailbox é um serviço de e-mail com foco em ser seguro e livre de anúncios. O serviço tem uma pegada muito voltada também à responsabilidade social e todo o consumo dos serviços é 100% feito com energia renovável. Eles oferecem três opções de assinatura, que são bem acessíveis, junto com um período de teste gratuito de 30 dias. O plano mais barato, que custa apenas 1 euro por mês, já vem com 2 GB de armazenamento, 3 alias de e-mail com calendário incluso e suporte à sincronização IMAP e POP3. No plano standard, por 3 euros por mês, você leva 5 GB de armazenamento, 25 alias de e-mail, com até 50 alias no seu próprio domínio, 5 GB de armazenamento em nuvem, podendo também editar e trabalhar em arquivos online, e também com uma ferramenta inclusa de videoconferência e chat. Criar uma conta no Mailbox é extremamente fácil e, assim como os outros serviços dessa lista aqui, você não precisa de nenhum dado pessoal. Então esquece essa de ter que informar a sua data de nascimento ou seu celular. E além disso, a interface é bem clean e fácil de navegar. Tudo pode ser gerenciado a partir de um hub central que inclui acesso ao seu e-mail, calendários, tarefas e outras informações importantes. Eles não possuem aplicativos, mas você pode usar um e-mail deles pelo Thunderbird ou pelo K9. Que são e-mails de terceiros. E falando em segurança, a maior parte do Mailbox é open source. Isso porque basicamente todo o serviço foi criado a partir de projetos open source e apenas algumas coisas da infraestrutura interna de back-end, como script de backup, script de manutenção, sistemas de detecção de fraude, por exemplo, não são públicos. Eles também possuem suporte a e-mails criptografados com OpenPGP e as mensagens são armazenadas e criptografadas automaticamente. Sobre formas de pagamento, o Mailbox.org não aceita Bitcoin ou qualquer outra criptomoeda. Então, nos resta pagar via PayPal, transferência bancária ou cartão de crédito. Resumindo, é um serviço de e-mail seguro com um ótimo preço e com diversas ferramentas à disposição.
tradicionais. E o nosso terceiro colocado é o Tutanota. Um dos e-mails mais falados quando consideramos privacidade e segurança, o Tutanota não conquistou esse posto aqui à toa. Todos os aplicativos são open source e estão disponíveis para Android, iOS e desktop e já vem com um calendário criptografado incluso. Além de terem suporte às melhores práticas de segurança para e-mails, incluindo a Zero Knowledge Encryption, podendo também enviar e-mails criptografados com senha para pessoas que não usam o Tutanota. Já fizemos um review aqui no Privacy Map, vou deixar aqui no card, mas vamos fazer um resumo aqui. Iniciando os pontos não tão legais assim, eu preciso dizer que, apesar de curtir a aparência e a usabilidade do aplicativo mobile, a experiência no desktop não é das melhores, além de faltar algumas funcionalidades. A busca deles consegue encontrar título dos e-mails, mas também dentro deles. Porém, no plano gratuito, ela está limitada a encontrar somente nas últimas 4 semanas. E aqui, se você não tiver um e-mail organizado, você pode ter certeza que você vai precisar da sorte para encontrar e-mails antigos. Se no Start Mail nós temos uma estrutura super simples com apenas 2 planos, no Tutanota temos 3 planos mais funcionalidades adicionais pagas à parte. No plano gratuito temos 1 GB de armazenamento, o que é muito bom, mas quando olhamos para as outras funcionalidades ele acaba sendo mais limitado. Temos também o plano Premium, que aí sim desbloqueia a maioria das funcionalidades, mas você não recebe nada a mais de armazenamento comparado aí ao plano gratuito. Se você quiser mais armazenamento, você precisa contratar a parte por 2 euros por mês ou fazer um upgrade para o plano Teams, que custa 4 euros por mês. Outro ponto é que, apesar de não precisar de nenhum dado pessoal para a criação de e-mail, até o momento o Tutanota só aceita métodos de pagamento que precisam de identificação, como cartão de crédito ou PayPal. Tem sido muito pedido pela comunidade para que eles aceitem, sei lá, Bitcoin, Monero, mas você só consegue pagar com criptos comprando gift cards em uma empresa parceira. Apesar de tudo isso, o Tutanota é uma ótima opção para usuários que buscam privacidade e segurança com custo ok, porém com uma interface e experiência inferior aos outros e-mails desse vídeo aqui. E o segundo colocado fica para o CTemplar. Esse e-mail nos dá uma ótima experiência e usabilidade combinando segurança com privacidade. Sendo multiplataforma, todos os seus aplicativos são open source com praticamente o mesmo padrão de design e usabilidade. Falando em segurança, o CTemplar é extremamente restrito a financiamentos e influências externas. Em seu site, eles explicam o porquê de não aceitar subsídios governamentais ou propostas de investimento de outras empresas e organizações. Eles comentam que grande parte das propostas que foram feitas a eles sempre eram projetadas para violar a privacidade dos usuários e desvirtuar ali de algum modo o serviço. Então, eles atualmente só se financiam por doações e assinaturas dos e-mails, o que acaba puxando o preço bem para cima. Por estar sediado na Islândia, eles têm uma rígida política de não retenção de dados. Significa que quando você clicar para pegar os seus dados, eles não são obrigados por lei a armazenar nenhum dado. Também fazem uso da Zero Knowledge Encryption e da biblioteca de criptografia de e-mails criada e mantida pelo ProtonMail, chamada OpenPGP.js, além de possuir uma proteção extra para evitar cair em e-mails de phishing e ataques man in the middle. Eles oferecem um relatório de transparência que é constantemente atualizado com as requisições de dados por mandados de governos. E o melhor de tudo é que eles aceitam Monero para pagamentos anônimos. Falando dos planos, a conta gratuita deles é muito boa, considerando que temos 1 GB de armazenamento, podendo criar pastas, filtros ilimitados. Eles não oferecem calendário e, o mais interessante, para você conseguir uma conta gratuita você precisa de um convite. Contas pagas podem criar convites ou você pode pedir um convite ao suporte deles, mas também não é nada garantido. Claramente, os planos pagos têm um preço muito mais alto do que os concorrentes, mas você leva algumas coisinhas a mais, como por exemplo, suporte de domínio personalizado, mais gigas de armazenamento, e-mails autodestrutivos e uma funcionalidade muito legal chamada Dead Man Timer. Vamos dizer aqui que você precisa enviar um e-mail caso aconteça alguma situação. Você pode deixar esse e-mail salvo, que será automaticamente enviado se você não fizer o login dentro do tempo agendado na plataforma. Por exemplo, se você definir um timer para 2 meses e não fizer login em 2 meses, o e-mail será automaticamente enviado. Isso aí é muito bom sim para pessoas em situações de risco. Uma coisa que é bom ficar ligado é que já ocorreram 2 incidentes graves de perda de dados com o CTemplar. O primeiro foi quando os anexos de alguns usuários do e-mail foram simplesmente perdidos. E o outro, que foi extremamente grave, é que devido a uma falha no sistema de backup, todos os e-mails de todos os clientes foram perdidos. Vamos lá, eu vou repetir mais uma vez. Todos os e-mails de todos os clientes, anexos, tudo foi perdido. E com isso, muitos usuários ficaram extremamente nervosos com o posicionamento público da empresa e o suporte durante esse incidente, principalmente porque era a segunda vez que estava acontecendo, né, velho? E isso mostra mais uma vez que os caras são realmente muito bons em não reter dados. E apesar de tudo isso, o CTemplar tem feito um excelente trabalho com seu e-mail equilibrando usabilidade,
com privacidade e segurança. E antes de irmos para o primeiro colocado, eu queria relembrar uma coisa aqui nesse vídeo. Aqui estamos considerando serviços de e-mails que, além de oferecerem segurança e privacidade, precisam trazer uma boa usabilidade para a maioria dos usuários. Você não quer, por exemplo, que o seu amigo novato em privacidade tenha que voltar a usar o Gmail porque ele não conseguiu se adaptar. E o nosso primeiro lugar fica para o ProtonMail. A verdade é que falar mal do ProtonMail e de qualquer outro serviço que acaba sendo mais conhecido por privacidade dá muito view e muitas pessoas acabam abusando disso daí. Mas enfim, o ProtonMail é o primeiro dessa lista porque ele ainda é referência quando falamos no desenvolvimento de tecnologias de segurança e privacidade para e-mail. O OpenPGP.js, que é a biblioteca que faz com que os seus e-mails sejam criptografados através do seu navegador, é mantida e desenvolvida pela equipe do ProtonMail. E outros serviços, como por exemplo o CTemplar, bebem no código do ProtonMail. E além disso, ele consegue quase que gabaritar aqui as três categorias de avaliação, indo muito bem em usabilidade, para web, por exemplo. Todos os seus aplicativos são open source, além de terem funcionalidades muito mais amigáveis para quem vem, sei lá, de outros serviços, por exemplo, com a função importação de contatos e e-mails. Talvez um dos aspectos que mais chama a atenção, principalmente para o usuário comum, é o movimento do ProtonMail de deixar de ser somente mais um e-mail, mas agora de se tornar uma suite completa de aplicações quase parecida ali com a do Google, oferecendo armazenamento em nuvem, suporte a calendários e uma VPN. Eu digo quase porque o ProtonMail precisa melhorar bastante ainda a integração das plataformas. No navegador, pelo desktop, você consegue fazer tudo sem grandes preocupações, mas agora quando falamos ali de aplicativos, a coisa realmente complica. Primeiro é que existe uma grande falta de padronização no lançamento e distribuição de aplicativos. Alguns estão na Play Store, mas não estão na F-Droid, e o Proton Drive, por exemplo, nem tem aplicativo ainda. E uma outra coisa que realmente me irrita, equipe do ProtonMail, por gentileza, onde está o Dark Mode de vocês? Vocês precisam adicionar nos aplicativos de vocês. E uma outra coisa que a galera lá do ProtonMail também parece não entender muito bem é sobre o acesso beta. Os aplicativos deles, principalmente para mobile, estão no beta há mais de 2 anos. Enfim, comentando dos planos, a conta gratuita deles é inferior aos outros e-mails, considerando que temos somente 500 megas de armazenamento, sem poder criar mais do que 3 pastas para a organização. Porém, temos ainda o acesso ao Proton Calendar. Por 4 dólares ou euros, temos o plano Plus, que nos dá 5 gigas, domínio personalizado, 5 ilhas de e-mail, além de filtros, categorias e pastas para melhor organização do e-mail. E pelo que entrega, o preço sim é um pouco salgado, mas eu acho que vale a pena no final de contas. Resumindo, fica muito difícil não colocar o ProtonMail em primeiro lugar aqui, principalmente por não ter escândalos sobre a sua tecnologia ou falhas de segurança grave durante todos esses anos de existência. Com ele você tem uma conta gratuita ok, mas na opção Plus, pagando com Bitcoin ou métodos de pagamento tradicionais, você desbloqueia todos os recursos de um e-mail premium, moderno, com bastante segurança e privacidade. E é isso aí, pessoal. Esse foi o nosso top 5 de e-mails com segurança, privacidade e usabilidade. Um rápido resumo. O StartMail Mailbox oferece uma experiência e usabilidade muito boa, com um nível aceitável de privacidade. Tutanota é ótimo em privacidade e segurança, mas a experiência com a interface pode não ser das melhores. E se você procura um e-mail com excelentes práticas de privacidade, está disposto a desembolsar uma grana para isso, e você tem o costume também de fazer o backup dos seus e-mails, o CTemplar é a melhor escolha. Agora, se você quer equilibrar usabilidade, privacidade e segurança, o ProtonMail é o melhor nesse caso. E é isso aí, pessoal. Me diz aí nos comentários qual provedor de e-mail você usa. E uma outra coisa, qual top 5 você quer ver aqui no canal? Deixa aqui embaixo nos comentários e bora conversar sobre isso. E a gente se vê em um próximo vídeo. Valeu e até mais.